chamado slime. Ó, nós temos alguns ingredientes e nós vamos sortear aonde? Roleta. Mentira. Não, no potinho aqui, No tá? potinho mesmo, porque a gente não tem roleta. Baby, I don't understand this. You're changing, I can't stand it. My heart can't take this damage. Com preguiça de fazer. E daí, a escola e o Bora, que é a laboratório, deixa eu explicar lá. Mas antes de começar o vídeo, se inscreva no canal. Prática, legal. Deixa o seu Like, ative o sininho das notificações. e... Ok, compartilhe. E chegou alguma pessoa ali embaixo? Pergunta o que ele quer. Não chegou ninguém. Ninguém. Tá, Chegou chegar. sim, homem. Cadê os homens? Quem que é esse cara? Quem que é? Ah, tá. Quem que é? É o tio dela. Voltando. Voltando, não aconteceu nada, tá? Primeiro a gente vai colocar as colas que precisa cola pra fazer, né? Porque senão não dá pra fazer. É. Então a gente só vai ter a cola. Essa cola que já tava aberta? Não, elas abrem fácil. E a gente vai fazendo esse negócio marmita aqui. Marmita de restaurante, porque Tá. não agora queremos a gente sujar potes. Ai, tem cola no braço. É um peixe. Beijo! Eu acho que assim tá bom. Se não vai. Se não. Pera, Tem que tirar muito essa cola, porque eu não... Ué, fiz uma bolha? Ah, vamos, eu fiz um monte. Tá, vamos começar a sortear. Sorteio. A gente tá falando de tudo aqui, tá? Não briguem, não. Água boricada. Olha Agora. agora! Começou bem! Dá uma Vou deixar pra sacudidinha. botar depois. Não, Gente, não. vocês esqueceram que depois de a gente colocar tudo, a gente vai sortear uns água boricada e bora? Ei, Manoel, você misturou, esperta! Tá, Calma aí, Bia. gente. Mas sorteando. A gente tirou um pouquinho desse negócio ali. Tinta! Eu quero rosa. Então pegue tinta rosa pra você. Enquanto isso, ó, coloque de volta, daí vamos misturar. Não abre essa merda. Ó, tem que pegar do olho fechado, que a aqui não tá colocado direito, adora. É. Daquela douradinha. Chata. Eu não quero pegar maisena, se eu pegar, eu vou colocar muito pouco. Oh, Peguei. Aqui não tem tinta. Calma aí, espera, Manu. Tá. Peguei glitter! Não tem tinta. Agora, pega o olho fechado. Posso pegar? Pode? Deixa eu ver qual que tem, mano. Se eu fosse você, eu deixava pra depois, vai saber a cor que tu pega da tinta. Tá bom, ó, eu peguei glitter, então depois que eu pegar a tinta, eu posso pegar um glitter. Mas eu não vou usar tudo, né? Porque... Tinta. 1 grama. Vai ser eu agora. Sei lá, pegar Não, Não, meu Deus, eu não sei qual. Eu não sei qual que eu pego também. Rosa não não sei qual que eu tem. pego. Rosa não tem? Tinta pode ser... Não. Eu quero... Bem pouquinho de tinta já dá, Isadora. Ah, eu quero uma vermelha. Não vai querer enfiar tinta. Não, eu não quero vermelho. Eu quero... Eu não sei que cor que eu pego. Isadora, dá pra pegar... Amarelo, Dá pra pegar não tem. vermelho, porque o branco Da e vermelho da rosa, burra. Eu tenho slime rosa. Eu não quero slime rosa. Eu quero azul. Não tem bem pouquinho azul, então eu vou pegar a laranja. Vai dar meio que um laranja bem clarinho, né? Aqui. Isadora. Ah, eu poderia ter trazido palito. De picolé. Queria raspava de dentro. Vai. 1 hora depois. Tá, agora vai, Isadora, pega mais. Todo mundo já pegou? Sim. Eu só tô com um Colocaram pouquinho aqui, de né? dificuldade. Sim. Aqui, né? Aromatizante. Não queria. Mas Nada a ver. Eu quero que isso Coloca daqui pouco. saia. Eu quero que isso daqui saia. Daqui tudo bom. tira. Eu peguei o que? Lavanda, parece. É verdade. É, canetinha. Canetinha. Ah, Nossa, vai ficar muito estranho. Pô, como é que sai? Não sai. Não quer dizer que eu vou pegar. Pô, E não vou colocar sai, bastante. bosta. Cagada. Leite, como é que tu vai colocar a canetinha agora? Sei lá. Eu vou pegar e vou Ô, pintar. louco, bicho. Fez uma bolha. Ah, eu vou colocar na colher. Sim. Como assim na colher? Ah, Pegar aqui. Tinha que deixar o slime ficar pronto, né? Com consistência. Aí ele fica. Eu não vou colocar muito, eu vou colocar na colher aqui. aí depois se ela quiser, ela coloca mais. Se eu quiser. Cadê as bolinhas de isopor, Leite? Ai, gente, é meio burra. Esquecemos! Faz um papel ali, cora. Ai, isso me recalça. Vocês adoram essas cagadas. Vai!
pegar. A minha ficou mais bonitinha. Sim. Não vem, tá com verde ali. Alguém quer um isopor? Meu Deus. Vai, gente. Tá, é eu agora ou é você? Sou eu. É, daí depois da Não, é a Leite Manu. sou eu. É, daí depois da Manu. é a Tá Leite. aqui o isopor já? Colocou? Ali. Aqui, ó. Deixa eu ver. Esse É. aí. Coloca então, filho. Deu 11 minutos de uma coisa também. Não pode ver. Tua mão não tá com tinta, né? Não. Talvez um pouco, mas não. Peguei. Agora sou eu. Aí depois sou eu. Não pode olhar. Isopor. Ah, você viu? Não vi, querido. Tava tapando meu. Tá. Aqui? Canetinha, gente. Que bosta. Vai. Eu não vou pintar mais, porque daqui a pouco eu acho que talvez eu pegue a canetinha, É? né? E aí, né? Fecha direito isso aqui. Cadê o Maisena, que bosta. Gente, esse é o pó de maisena, tá? Legal. Tá, cadê o isopor? Eu quero... Manu, Aqui, pega a deixa tua eu outra abrir. colher ali. É tinta. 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 Eu acho Não que tem tá azul. azul. Não tem muito, não pega. Eu quero limpar meu dedo. Pegar o que for agora. Tá bom assim, será? Meu Deus, coloca menos, Não né, tem filha? azul, claro? Não. Como limpar o seu dedo? Agora, gente. É eu? Sou eu. Ah, tá. E o meu slime tem isopor. Né? Isopor. Olha ali, ó. Não vai mais precisar Tá do azulzinho. Tá azul. Com licença. Querido, eu tenho slime assim. Agora é eu. Meu Deus, tá fazendo tudo. Eu falei pra tu não pegar. Me dê licença, por favor. Passa, desgraçado. Eu preciso pegar isopor. Aromatizante. Eba. Ai, posso colocar glitter? Verdade. Colocar quanto de glitter, Manu? Ah, sei lá, coloca o tanto que você quer. Será que tu Ficou deixa? um Pelo pelo aqui. Dá pra colocar tudo? Não, tudo não. Calma aí, deixa eu colocar Por na que será que colherzinha. não sai? Na colherzinha, né, menina? Ai, ai, Tá saindo. ai, ai. Aí. Coloquei um picuto-quituco. Um pituco-tico. Ô, Isadora, sem querer, eu acho que tu colocou tudo o aromatizante. Não, é porque ele é bem difícil aí, né? Cuidado. Caraca, tem cabelo nesse isopor, Letícia. Eu não quero slime cabeluda. Não tá com cheiro. Tá, depois. Olha aqui, cheiro de cabelo. Ô, Isadora. Cuidado que eu acho que eu fiquei duas rodadas, hein? Ô, louco, meu tá... Peguei um negocinho e é o quê? Tinta. Eu acho que a Isadora, assim, colocou tudo. Eu vou pegar um negócio, pouco né? de vermelho, que daí vira roxo, sacou? Verdade. Agora sou eu. Quero muito glitter. Isso aqui tá tipo rosa, mas é laranja, tá, gente? Peguei dois, eu acho. Então pega só um, escolhe um aí. Vire roxo, por favor. Seja piada, aromatizante. Vai catar coquinho. Não tem mais aromatizante, porque a Isadora colocou tudo. Aê, Isadora! Parabéns, é eu, né? Cadê o pote? Ai, tem que colocar mais vermelho. Tem cabelo. Legal. Tu não olha as coisas antes de colocar? Não. Tava lá embaixo de uma caixa, querida. É pelo da peneira. Meu Nem Deus, cabelo, né? gente, vocês deixaram o papel tudo aberto. Nem e eu- cabelo é pelo da Penélope. Ah, tá. É sim. Claro que o cachorro tá dentro da caixa. É bem capaz, né? Meu Deus, tá tudo grudando na minha mão. Ela é um homem macaco. Olha que maravilha. Nossa, Aham. não tá ficando tão roxo assim. Canetinha. Como é que eu Top. vou passar a canetinha? Olha o Eu meu vou deixar a parece- canetinha pra depois, tá? Nossa. Não tá manchado minha blusa, né? Não. Olha isso. Mas nem dá pra Eu ver falei mais que não era pra colocar muito. Eu falei. Não era pra colocar muito, Não, né? mas eu queria. E ela foi lá e encheu. Posso pegar? Pode. Minha vez? Sou eu. Ai, ficou tipo... Galáxia. Peguei. Glitter. Olha da Isadora. Que coisa maravilhosa. Tá tipo uma sopa. Oi, Isadora. Mano, Isadora. A Isadora nunca fez slime. Daí, tipo, ela é... Glitter.
Glitter! Lindo! Eu quero rosa. Pegue rosa, não coloca tudo, tá? Eu vou pegar um pouco... Prateado. isso. Aham, sei. É sério. Peguei aqui, ó. Tá todo cagado. Vai ficar linda, minha filha. Canetinha! De novo! Yes. Eu vou colocar por último a canetinha, porque Eu sou sortuda, eu não gosto de canetinha no slime. pinta é melhor. Tá, vai que daqui a pouco minha mãe vai vir me buscar, ela vai me... Tá. Agora vamos pegar o... O Borax? É só mais essa rodada, a gente pega o Borax. É. Quero bem assim. Mano, tem um pelo da Penélope aqui dentro. Falei? Glitter! Legal. Eu quero pegar a bolinha de vapor, eu acho. Eu quero pegar glitter. Glitter, safado. Glitter, sabe? É, coloca esse daí, vai ficar bonito, eu fiz isso. Tá, posso sortear já? Ah, esse daqui é chamativo. Olha, feito. É, Isadora. Tá, deixa eu pegar. Ai! Facada. Sei, pode usar quanto? Posso ficar tudo? Não. Aromatizante. Que bosta, aromatizante Não persegue. tem, não tem. Posso não eu tem pegar aromatizante. agora? Tá. Aromatizante persegue nós. É verdade. Ou eu quero pegar outra Tem que pegar rodada, vapor. porque eu só tô pegando aromatizante e não tem. Eu quero pegar outra vez. Porque só tem aromatizante. Ai, olha isso, que lindo. Assim, tá uma papa. Isopor! Que traz a minha. Isopor! Eu vou pegar mais uma rodada, porque a Isadora foi lá e gastou todo o aromatizante, né, Isadora? Não gastei tudo, Letícia Manoeli. Tem cabelo da Penélope. Tinta. Tá, eu vou colocar mais um pouquinho dessa tinta aqui. Tá, agora sou eu. Glitter, eu quero pegar glitter, gente. Aqui. Isopore. O meu isopore. Ana Maisena. Ana Paula. Vamos agora sortear a barricada, bora? Vamos. Calma, deixa eu botar mais um. Não, ou dá pra escolher. Porque acho que dá agora pra escolher. não tem muito pra tirar todos. Eu acho que dá pra escolher. Eu vou pegar a fabricada. Qual que é melhor? Eu vou pegar os dois. Eu também vou É, pegar eu os também. dois. Enquanto isso, eu vou pintando de canetinha aqui a minha. Ah, eu queria que fosse uma slime bonita, não só gosma, merda. Assim. A Isadora tá reclamando da slime. Tô revoltada! É. Isso é muito legal. Slime. Olha. A canetinha esticou mais ela. A canetinha esticou mais ela. Não, eu tô... Juro. A canetinha tá esticando mais... Nossa, eu vou colocar mais canetinha. Tem um... Estamos aqui com a solução da sua vida. Me dá, eu A canetinha tá esticando mais ela, Lê. Legal. Ó, Nossa. vamos ver o clique. Nossa, que clique, ó. Deixa eu ver. A minha faz? Peraí, vai, sério. Tá, eu quero usar a minha. Oh, mas a minha Usar faz a que... minha. Ó. A minha faz aquele negócio. Então, gente, esse foi o vídeo. E a gente vai cantar uma musiquinha agora chamada Paula Fernandes. É. Dos Coelhos. Eu A gente vai vou cantar meu com Deus do slime. céu. Gente, tira isso daqui que a Que gente... legal, dona Manu, que raiva dela. Sim, Olha aqui. Paula Fernandes não tem medo de coelhos. Paula Fernandes não tem medo de coelhos. Paula Fernandes se parece com coelhos. Paula Fernandes não tem medo de